Você conhece a linha natural da Greenplaq? A Greenplaq desenvolveu uma linha exclusiva, focada nas tendências, com os nomes dos padrões inspirados em parques naturais pelo mundo. Essa linha é composta por 8 padrões que trazem o natural para dentro de casa. São eles: Villandre, Versalhes, Noronha, Málaga, Jade, Bali, Feijó Amazonas e Veredas. A sua textura se assemelha muito com a lâmina natural da madeira e esse é o seu grande diferencial. Para saber mais, é fácil. Acesse o site da Greenplaq e conheça melhor cada padrão.